sei que eu tô um pouquinho atrasada nesse react, mas o importante é que a gente vai ter expansão nova chegando no The Sims 4. Aparentemente alguma coisa que tem a ver com morte. Pena cova. Não vi nada ainda sobre família e, como vocês sabem, eu sou muito minuciosa nos meus reacts. Vamos prestar atenção em cada detalhezinho e descobrir o que é que tá pra chegar aqui no The Sims 4. Antes da gente de fato entrar aqui, vocês perceberam que as duas últimas expansões do The Sims são coisas mais pesadas? Estamos falando de morte? Estamos falando de fetiche? Dedo no boutique, gritaria, motel? Gente, será que o The Sims percebeu que os jogadores realmente agora estão tudo velho? Talvez, né? Igual a gente aqui, né? Eu, você que me assiste, né? Pá. Pequena observação. Vai lembrar, gente, que eu sempre vou pausando as coisas, tá? Se você quiser assistir o trailer assim tudo de uma vez, recomendo que você veja ele primeiro. Ai, adorei que eu já tô vendo roupinha nova, um velhinho que já vai de arrasta, todo um festival da morte. É isso? Gente, um homem de corvo, um corvo branco. O corvo atacou ele, gostei. Será que é o pai dela? Muitas perguntas já. Não queria falar pra ela não, mas eu acho que ele vai morrer. Vocês sabem que eu vou sempre pausando, né? Que eu gosto de prestar atenção nas coisas, o TDAH da mamãe grita. Aparentemente é o quê? Tarô, vai tirar cartinhas. E aqui a gente tem um daqueles espíritozinhos capturados e crianças brincando com isso. Estamos num festival, aparentemente. Ok, vamos ver. É, tá tirando o tarô pra eles. Gente, eu tô achando que é um casal. Ixi, ó, já botou um vai de arrasta. Ai, meu Deus, o meu sugar daddy vai morrer. É, a moça disse. Não é o pai dela mesmo. Aqui a foto dela pequenininha com o cara, gente. E eu falando de sugar daddy. Perdão, peço perdão, porque na bolsa. Tá, tem uma família... Ixi! A gente vai ter o Sim adoecendo agora? Ele tá morrendo na cama, família. Foi de arrasta na cama. Ela comemorou? Isso foi uma comemoração? Será que vai entrar um sistema de heranças? Seria muito interessante. Imagina os Sims brigando por conta de herança. Oh, ia ser muito legal. Bom, The Sims 4, pé na cova, pacote de expansão. Ok. Cidade nova, obrigada. Pra mim, obrigação. É o... Este um homem? Ele era importante, esse homem? Gente, o velório! Família! Calma aí! A gente tem lugar pra casamento, né? Agora a gente tem todo um pacote de expansão com itens de velório. Que fúnebre! Gente, calma aí. Isso aqui é um bar ou é uma recepção? Será que a gente vai ter uma carreira pra isso? Sei lá, coveiro? Uma leitura de tarô? Gente, passado, olha lá, menina. Ai, papai foi de arrasta, todo mundo triste. As crianças prestando coisa. O tio bêbado. Ai, que beleza. Calma, tô sentindo uma... Tem herança! Tem herança, família! Vamos ter herança, treta por herança. Gosto assim. Vai adicionar nas narrativas. Eu vou ser sincera aqui pra vocês, que eu tô gostando, assim, desses últimos tempos, pra onde a galera, os desenvolvedores estão indo. A gente já sabe que a gente não vai ter mais desse em 5. E sim, o universo do The Sims 4 sendo expandido até não querer mais. Eu vou falar que eu não achei ruim isso não, tá? Porque realmente já gastei muito dinheiro nesse jogo, né, minha família? Só pra deixar claro. Então, seria ótimo não gastar tudo de novo no The Sims 5. Então, quanto mais coisa tiver pro 4, quanto mais completo for o jogo, eu prefiro, pra ser sincera. E eles estão adicionando muitas coisas que ajudam na narrativa da nossa história. Isso é bem legal. Gostei, gostei do lance da herança, olha lá. Ficou tudo pra ela. Ah, não, tão brigando. A menina somente preocupada com o papai. Calma aí, família. Um fantasma de planta-vaca? Por que tem um fantasma... Pera, a planta-vaca por si só já é um negócio tanto quanto doido. E os caras meteram um fantasma da planta-vaca? Os dois brigando lá atrás, se estapeando. Um poço que brilha. Jornada da alma. Pera aí, depois que o nosso Sim morrer, a gente ainda vai ter objetivo? Tipo assim, The Sims... Oxi! Ok, calma aí, vamos ver isso aqui. Jornada da alma. Lista de desejos da Liv. Encontrar o poço da saudade e do lamento. Vai, provavelmente vai vir uma outra maneira da gente ressuscitar Sims, família. Eu já acho que já temos muitas, né? Pra deixar claro. Mas o que que ela vai fazer? Jogar uma moedinha. Eita porra, Samara! Menina! Era uma criança do poço. Ok, achei um pouco... Eu tô falando desse, você tá começando a colocar umas coisas um pouco mais dark nos jogos, né? Mas tudo bem. O espírito da criança. Nossa, agora pra não pensar, família. Acho que eu nunca vi uma criança morrendo no The Sims. Eu acho que... Nossa, criança morre? Não, acho que criança não morre, não. Acho que a criança é levada embora. Nossa, família, nunca tinha parado pra pensar nisso. Calma aí que eu sou um pouco lenta. Vai ser o primeiro fantasma de The Sims criança que eu já vi. Interessante, interessante. Passar um dia no ar livre. Ah, eu acho que... Eita, ter uma aventura de outro mundo. Ai, adorei. Temos... Ih, gente. A menina...
agora a gente vai ter um novo tipo de sim sobrenatural, de certa forma, né? Você conseguir transitar, assim, propriamente dito, entre vivos e mortos? Interessante, interessante. Reconecte-se com a família. Ih, gente, a dança da Wandinha! Que isso? Por que ela tá de Dona Morte? Ai, meu Deus, são muitas perguntas. Tem um portal... O quê? O quê? Largar aquele emprego. Gente! Ai, que bonitinha, ela relembrando as coisas. Assim que ela nasceu, o papai dela de volta. Tá, tá. Virou perigóticas. Bem gótica, gostei. Que frequenta cemitérios. Gente, vai ter até a plaquinha da lápide agora. Gente, calma aí, são muitas perguntas que eu tenho aqui na minha cabeça. Eu confesso que eu ainda não consegui entender muito bem o propósito disso aqui. Pera. Transcendeu. Papai foi pro reino dos céus, é isso? Eita. Abrace o que está por vir. Vai ter reencarnação? Peraí, o que eu entendi foi reencarnação. O espírito do pai dela tava ali. Ele falou assim, falou minha filha, tô indo pra próxima missão. E aí apareceu uma criança? Estranho, achei que ela fosse ficar pra dominar seus poderes de fantasma. Pelo menos ele completou seus negócios inacabados. Exatamente! Trailer de jogabilidade dia 17 de outubro. Família, calma aí, calma aí. Muitas, muitas, várias, demais perguntas sem respostas. Calma, realmente a Dona Morte ficou olhando ali... Ele e de arrasta. Ele já tinha ido de arrasta, no caso, né, Malena? Ele já tinha subido, já tinha ido pra cima. Então, calma aí. É realmente isso, família. Ó, ele tá olhando pra ela, ela tá olhando pra ele, ele sobe. E aí vem uma criança? Olá, abraço que está... Gente, o desafio do legado. Olá, achei que ele fosse ficar pra dominar seus poderes de fantasma. Então, peraí, peraí. Temos algumas coisas aqui pra gente entender. Coisas novas que acho que vamos ter. Mecânica do sim realmente adoecendo... E não só morrendo do nada. Tá, acho isso interessante. Ao mesmo tempo, acho um pouco fúnebre demais. Mas foi o que eu falei, o The Sims tá vindo aí já faz um tempo. É, um tempo não, né? Acho que mais na última expansão do Paixão à Vista, trazendo temas mais densos, né? Coisas mais adultas mesmo. E eu realmente acho que é isso, eles percebendo o amadurecimento do público deles. Que hoje em dia, eu acho difícil a gente ter pessoas mais novas começando a jogar The Sims, tá? Pra ser sincera, eu acho que eles, como eu posso dizer, tem muita gente nova ainda que joga, mas eu acho que o grande público de The Sims hoje em dia, até mesmo pra ficar comprando as expansões adoidadamente, somos nós, 25 mais, família. Realmente acho que é, né? Eu não quis falar 30 mais, porque eu ainda não fiz 30. É só fevereiro. Mas assim, fúnebre, porém interessante. Como eu falei, vão adicionar coisas legais na nossa narrativa, né? Tipo, você vê o pai ali adoecendo e parece que vamos ter um novo jeito de falecer sem ser aquele... Aqueles que a gente super conhece, né? Mas que vira e mexe, dependendo, a gente cai no chão e vai... Oh! Vai poder morrer na cama, aparentemente. De uma maneira mais poética, eu diria, né? Ali vocês viram a alminha saindo. E acho que tá aí outra coisa que eles vão adicionar, o conceito de alma. Família, se realmente a gente tiver um conceito de alma com reencarnações, abre muitas coisas aqui pra gente, muitas coisas, mas ok. A única que realmente se importou com o pai foi ela, os outros dois só estavam ligados na herança. O sistema da herança achei massa. Bem bonita essa nova cidade, uma vibe medieval, parece uma coisa assim mais... É leste europeu que chama? Não sei, aquela coisa assim, Bruxelas, Bulgária. Essa parte da Europa mais gótica mesmo, né? Se eu não me engano. Uma arquitetura gótica. Gostei também do lance do sistema de funerais. Tem até a foto aqui. Tem vários quadros da Dona Morte, bastante coisa assim que vai chegar de mobiliário com a pegada mais fúnebre, né? Olha que bonita essa lareira aqui com a caveirona ali em cima. É a mesma coisa também. Acho que a caveira vai ser um item, né? Que a gente vai ver bastante, uma estampa. Tem aqui nesse relógio também. É bonito, né? Aqui esse padrão de escada de pedras. Gostei do mobiliário, achei chique algumas coisas. Esse enterro... Porra, no ar livre? Por que tem canhão, mano? Tem o quê? O canhão, os arranjos de flores. Interessante, interessante. Aqui também, ó, um tonzinho mais leve. E, ó, real, família. Tá vendo? A caveira aqui na porta também. O que eu gostaria muito de ver qual a nova profissão que vai vir, tá? Eu acho que pode ser aqui a leitura de cartas, alguma coisa assim do tipo. Mas eu realmente achei os móveis, assim, mais convencionais, que também podem ser usados em casas, bem bonitos, bem elegantes, tá? Olha que bonito.
acredita que esse banco, o sofá, as cadeiras, a mesa de centro, tem uns tapetes bem bonitos também. Vocês sabem que eu sou a doida da vela do The Sims, adorei as velas também, interessante. Ó, roupas pra velório, claramente a gente tá vendo aqui umas paradas mais de velório. Esses caixões gigantescos, cara, pelo amor de Deus, é uns negócios tanto quanto esquisito, mas ok. Será que dono de funerária vai ser uma nova profissão? Seria interessante. Mas ok, tem toda uma dinâmica agora pro velório. Eu vou falar pra vocês uma coisa, assim, que eu acho um tanto quanto complicada do The Sims, é que esses eventos que eles acabam colocando, tipo casamento, os eventos sociais, sabe? Agora o velório, nunca é muito legal, por conta que eu acho da maneira como os outros Sims, não os seus que você controla, se comportam no evento, né? Porque pros outros Sims, né, os Sims não controláveis pra gente, parece que eles só estão num lugar ali, e se eles estão com fome, eles vão sair do rolê, vão lá, vão comer um negócio fora do rolê. Se eles estão num velório, eles não vão provavelmente ficar ali no velório, capaz deles sair e pescar num lago lá fora. Então eu acho que um pouquinho dessa falta de imersão, às vezes, não me faz brilhar tanto o olho pra novas cerimônias sociais, entendeu? Então assim, caguei pro velório, por quê? Porque ninguém liga pra porra do velório, entendeu? Eu acho que eles podiam melhorar um pouquinho a inteligência artificial, né, dos Sims nesses eventos sociais. Mas ó, o speech, né, o lance da herança, achei bem interessante, quero ver como é que vai ser, principalmente essa mecânica de brigar pela herança. Quem é que vai ter direito na herança? Será que mulher vai ter direito na herança, né? Tipo, por exemplo, ele morreu, o parceiro ou parceira dela vai ter direito na herança? Só os filhos? Como é que entra os netos? É interessante. Irmãos, né? Por que a planta vaca está em espírito? Qual é a desse poço? Né? Aparentemente a gente vai ter agora, tipo, jornada da alma. Que eu acho? Será que essa jornada da alma vai substituir as aspirações? Porque olha só, família. Vamos dar uma olhada aqui nos ícones. Esse aqui eu vou ficar... É ganhar pontos de aspiração, ganhar habilidade, trabalho. Aqui parece que tem uma luz em cima de uma pessoa. Tempo. Uma fênix? Renascer? Aí a morte. E aí depois que você morre, você melhora como fantasma. E aqui provavelmente você vai reencarnar. Então assim, não, acho que a jornada da alma não... Não sei. Não sei se vai substituir as aspirações. Eu acho que vai vir pra outro rolê, né? Tipo assim, que as aspirações... Vamos brisar aqui agora. Teoricamente, são os desejos daquela vida. A jornada da alma é uma coisa mais. E assim, será que, pô, cheguei aqui, reencarnei, vai resetar? Como é que vai ficar isso? Tipo assim, uma jornada da alma só dura duas vidas, entendeu? Nossa, família, toda vez que sai uma expansão nova, são muitas perguntas. Ok, temos a Samara, a menina do poço aqui. Qual que é a vibe da menina do poço? Vamos entender isso quando lançar, né? Passear um dia ao livre, tá vendo? Eu acho que são coisas que alimentariam a sua alma, né? O seu... Isso aqui é interessante. Eu queria ter pausado no laguinho, mas não no beijo. O beijo tudo bem também, né? Como é que ela conheceu aquela moça? Temos aqui um lago. Gente, bem vibe de história de terror isso aqui, né? Gostei, gostei. Ter uma aventura de outro mundo. Gostei também do beijo diferenciado num fantasma. A gente sempre faz coisas com pessoas que já foram de raça com fantasmas. Eram as mesmas animações. Interessante adicionar uma coisa nova, né, gente? Porque assim, você tá beijando um fantasma, porra. Tem que ter um negócio tanto quanto diferente. E aí, ela aprendeu a transcender, tipo assim, entre a vida e a morte. Reconecte-se com a família e ela e os irmãos tinham brigado. E aí agora ela voltou a ser amiga dos irmãos. E aqui é o quê, mano? Olha só, peraí. Isso aqui foi o único... A gente não deu uma destrinchada nisso aqui, que acho que o choque foi muito grande. Ela está vestida de Dona Morte e tem outras duas pessoas vestidas de Dona Morte. Dona Morte vai ser uma carreira? Entendeu? É uma pergunta. Ela tava mexendo num item mágico ali. Aparentemente vamos ter uma outra dimensão também. Ó, ela levando os outros, matando os outros. Trabalhando pra chefe Dona Morte. Aparentemente a Dona Morte tem alguma coisa ali na cara que eu acho que não é uma cara. Ok. Lembrando de papai. Se reconectando com as coisas de novo. E aí isso aqui foi o que eu realmente... Por que que ela mudou tanto assim de look, né? Olha só, tem um cemitériozão agora aqui mesmo, família. Um grande cemitério lá, proibido fantasmas. Tem várias túmulos, tá vendo? O que será que são essas casinhas, né? Temos ali os túmulos, né? Isso aqui na verdade são túmulos. Tem agora
palavras escritas que ficam ali. Vamos ter um novo lote de cemitério. Provavelmente aqui vai ter aquelas missõezinhas, um negócio assim. Mas fiquei intrigada com essas, com os túmulos que são casinhas, né? Não sei se tem um nome certo pra isso. O que, que é que a gente encontraria por ali? Tá, vários cenários de cemitérios diferentes. E aqui o lance que eu falei, tipo, o pai dela aparentemente não quis desenvolver poderes de fantasma e preferiu ir pra reencarnação. Mas é que tá. Será que a gente vai conseguir reencarnar em família diferente? Será que o jogo encaminha a gente pra algum lugar aleatório? O que eu acho que não. Eu acho que a gente, teoricamente, ficaria na família mesmo. E ele voltou em forma de criança. De quem que é essa criança? Tá vendo? Ela tá saindo e não tá grávida. Entendeu? E, teoricamente, o pai reencarnou ali. De onde é essa criança? De quem é essa criança? Muitas perguntas. Vamos teorizar, família! Já comenta aqui embaixo quais são suas teorias, as suas impressões. E o que, que você achou aqui dessa nova vibe aqui de The Sims vindo abordar temas mais densos, né? Foi o que eu falei, a última expansão foi sobre fetiches, sobre amor poliamoroso, sobre... A gente sabe do que foi, né? E agora, morte. Interessante. Pra onde estamos indo, The Sims? Pra onde estamos indo? E olha só, temos itens novos. Comprando até dia 12 de dezembro. Ah, vai sair só em dezembro, hein, família? A gente ganhou o retrato da família, uma caixa de música e uma máscara de elegância emplumada. E dia 17 de outubro teremos o trailer de jogabilidade. Se você quer ver também eu destrinchando o trailer de jogabilidade, já se inscreve no canal pra não perder, fechou? Ativa as notificações e confere a nossa série de The Sims 4 aqui, caso você não conheça, que já estamos aí em muitas gerações. E vai ser interessante a gente poder explorar isso aí na nossa série, hein? A gente vai ficando por aqui. Muito obrigada por assistir. Um beijo, loira. E eu fui.